Gente, eu tô aqui no jogo, aqui no BMC, e simplesmente tem um monte de gente me dando um monte de fruta. E hoje eu tô com fruta mítica pra caramba. Mítica não, lendária, né? Essas frutas aqui são lendárias. Mano, como é bom ser youtuber, né? A galera quer me mimar aqui. Quer me mimar. Eu já tô me sentindo toda mimada. Olha só quantas... Não, olha isso. Eu nem sei quais são essas frutas. Eu vou colocar todas na mão aqui. Mas eu já vi... Olha só, eu ganhei mais uma. Gente, pelo amor de Deus, o que tá acontecendo? Eu ganhei todas as frutas. Eu tô ganhando todas as frutas. Que isso? Olha só. Olha isso, gente. Todas as três, são três ou quatro, né, que tem? Deixa eu ver, que eu não sei quantas tem. São quatro, Doug, a outra é a Doug. Olha só, olha as frutas míticas. Mano, é muita fruta mítica. Meu Deus. Gente, tô me sentindo rica. Eles falaram que eles têm muito dinheiro pra girar, que eles vão ficar me dando. Gente, eu tô ganhando muita. Mano, que é isso? Eu tô ganhando muita fruta mítica, não é possível. Olha só, ele tá me dando mais uma aqui. Gente, é muita fruta mítica, eu não tô entendendo, de verdade. Gente, eu tô me sentindo muito rica. Olha isso. Eu tô me sentindo muito gemada, sério. Eu vou ter que fazer alguma coisa com todas essas frutas. Vai falir uma MC, vai mesmo. Vai mesmo, gente, pelo amor de Deus. E eles estão falando, eu vou te dar 2x money, tá? Tá bom, então me dá aí, gente. Tá bom. Eu ganhei tudo no MC, ou seja, um meme de verdade, né? Antes de tudo, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no MC. Eu vou gravar, porque eu gostei muito de gravar esse jogo. Satisfatório demais, eu tô ganhando muitas coisas aqui. Eu já tenho muitas frutas, como vocês podem ver, né? Muitas mesmo. Inclusive, todas as lendárias de todos os tipos aqui, eu tô barreirada já aqui, já, tem muita, tem até demais. Meu Deus, o povo me dá muita coisa nesse jogo, mas beleza. Não é difícil conseguir essas frutas lendárias, eu achei que fosse difícil, mas não é. Inclusive eu já até ganhei dinheiro aqui também, eu ganhei 5 milhões de dinheiro, eu tô ganhando muita coisa nesse jogo, eu tô me sentindo muito gemada, gente, sério mesmo. E agora, que eu já tenho fruta, eu não tenho estilo de luta, mas eu quero pegar uma raça. Aqui no MC tem essas chances aqui, ó, 25% de chance de vir uma dessas raças. Existem quatro raças, né? E tem essa aqui, que é tudo um meme, né? Que tem esse cachorro muito forte aqui. Um cachorro que parece um cachorro caramelo, que parece um passarinho. Mano, meu, parece uma rolinha. E tem um cachorro que parece um peixe. E um rabbit, que é um cachorro que parece um canguru, né? Que ele não parece nem um coelho, esse rabbit aqui. Mas beleza. A gente precisa de 250 gemas pra girar uma raça. E pra mim pegar essa raça, eu vou farmar gemas em alguma ilha dessas daí. Como os meninos falaram pra mim que a fruta que mais é boa pra farm é essa aqui, ó. Cadê? A Dodge Power. Eu vou até desarmazenar ela. Mas apesar de que eu acho que eu nem precisava, porque eu devo estar cheia aqui nesse inventário, gente. Eu vou armazenar tudo. Mas eu não sei, gente. Eu acho que eu vou armazenar logo, né? Antes que eu perca tudo isso. Mas eu vou comer essa daqui antes, só pra gente já ver como é que ela é. E eu vou logo armazenar tudo. Vou avisar até a comida. Comi a Dodge. Ai, meu Deus. Vamos ver, né, gente, como é que ela é. Ela é o poder do cão. Eu quero saber como é que ela é. Eu tô com medo de sair da safe zone e morrer. Pera aí, eu tenho que armazenar. Gente, é muita fruta de verdade. Eu tô querendo até ajudar os iniciantes agora. Vou compartilhar aqui essas frutas tudo, porque é muita. Essa daqui é a fruta Dark, né? Eu tô com todas as quatro frutas lendárias do jogo já. Eu vou colocar tudo na loja, gente. Tudo na loja. Porque todo mundo que me deu aqui, eles estão com todas as frutas já, né? Eles têm. Então, eles que me deram, na verdade. Então eu vou armazenar tudo. Vai que eu preciso, né? Vai que eu queria trocar, experimentar outros aí. Eu tenho todas. Muito fácil ter fruta aqui no meu MC, é muito fácil. Tem um cara aqui querendo. Esse cara, ele tem a raça Fishman. Eu não sei qual é a melhor raça aqui pra iniciante. Então, você que tá assistindo, já deixa aí nos comentários se você sabe desse vídeo. Pra quando eu ver, né? Se eu vou saber se eu peguei a melhor raça, se eu vou precisar trocar, sim ou não. E deixa um like também, já se inscreve no canal. Então, vambora, gente. Vamos que vamos. Vamos que vamos. Eu tô cheia de fruta aqui ainda, mas essas frutas eu não tenho medo de perder, porque já tenho 200 delas. Então, vamos. Eu tenho que saber onde é a minha próxima ilha. Só vou colocar aqui tracker. E eu vou saber. É ali. Será que essa fruta tem voo? A gente vai descobrir agora. Tem. E é uma musiquinha de meme gostosinha. Ai, meu Deus. Quase que eu caí no meio do mapa. Pera aí. A minha próxima ilha é essa aqui, ó. É a minha nova ilha. Gente, tem vários itens também que dá pra pegar aí. Só que eu não conheço a maioria dos itens, né? Eu também tenho que pegar haki do armamento. Muita coisa, mas pra isso eu tenho que fazer grana. Grana eu até tenho, né? Tenho que fazer grana de gemas. Então, vambora. A primeira missão é essa aqui. E eu tenho que derrotar quatro fish. Cadê os fish? Ah,
tá aqui. Os fish. Gente, fica assim mesmo, tipo, os peixinhos de... Peixe feio da bexiga. Disseram que essa é a melhor fruta pra farm, né? Olha como é que ela segura a cabeça do cachorro caramelo. Eita, gente, ela é boa mesmo. Pera aí, ela deu um ataque muito bom, assim, amplo. Boa, boa. Não é ruim, não é ruim. Os quatro ataques dão dano e não dão pouco dano, dão bastante dano. Isso! Opa! Opa! Pera aí que eu dropei um caramelo que me ajuda. Ele me ajuda ou me mata? Ele me ajuda ou ele me mata? Ou foi o peixe que me matou? Esse bandido desse peixe. Pera aí. Gente, eu vi um... Pera aí. Esse agora... Eu tô muito confusa. Qual foi o que eu usei? Ué, o V. Não. É o V? É mesmo, é isso mesmo, gente. Eu convoquei aqui um cachorro caramelo pra me ajudar na minha missão. Esses peixes são rápidos. Mais rápido do que os outros que tava lá da C1, hein? Do C1, não. Da Ilha 1. Eles são mais rápidos. Mas beleza, eu não tô pegando a quest. Vamos pegar as quests aqui, que eu tenho que acabar logo essa missão. Gente, o meu cachorrinho tá apanhando pra caramba, mas ele... Ai! Só que não pode apanhar sou eu, né? Ele tá ali pra apanhar por mim mesmo. Bom, já nasceu de novo. Enquanto eu tô aqui, ó. Aí, já completei mais uma. Gente, é muito satisfatório upar aqui nessas ilhas. Ai, eu só não posso morrer. Eu tenho que colocar agora dano em defesa, porque depois que eu comecei a farmar, eu coloquei tudo em fruta e a defesa mesmo que é bom nada. Vai, pega ele, cachorro. Pega ele, cachorro. Pega ele, cachorro. Pega ele. Pega ele. Morre não. Aí, foi quase. Mas pegou. Cadê o status? O status aqui. Ah, não. Pera aí que eu não mexi nem contigo. O hamster. Do nada, um hamster. Vou colocar 48 que eu tenho em vida, né, gente? A pessoa também quer upar, mas não tem um pouquinho de vida. Não, olha só, isso aqui é pouquinho. Isso aqui que eu tô é pouquinho. Vou ficar daqui de cima. Será que eles me pegam? Eu acho que daqui de cima ele não me pega, não. Mas aí o X não vai pegar. Não tem problema, não. Vai. Já lancei o cachorro caramelo, que a função dele é apanhar por mim. Eita. Mais uma missão completa. E, ó, upando, hein? Tô upando aqui. Eu não sei onde pega item nessas ilhas, mas eu sei que tem um monte de item que dá pra pegar aqui nas ilhas. E eu quero descobrir onde que é, né? Óbvio. Vamos, cachorro caramelo. Ih, eu lancei ele lá embaixo. Mas ele subiu, meu filho. Tá achando que ele é bobo, não? Ah, ele não posso morrer, não. Pera aí. Ele não é bobo, não. Boa, mais uma completa. Aí já pego logo a missão, porque ele já tô apanhando tudo ali, né? Pro meu cachorrão. Aí, já vou upar rapidinho, gente. De novo. O farm aqui é muito gostosinho, muito rápido. Boa, já até acabei, gente. Até acabei. Olha só, enquanto o meu cachorro vai ali, ó. Pegando eles, os peixinhos, o que restou deles. Eu já até acabei. A minha missão, ainda upei mais um pouquinho. Agora, a minha segunda missão é onde? Que ele já ia arrumar guerra aqui. Eu acho que é aqui. Não, nem aqui não. Nem aqui não. É aqui, 350. É aqui nos hamsters. Vamos ver como é que vai ser. Mas antes, deixa eu colocar o status que eu ganhei. Todo o status que eu ganhei em vida, né? Porque senão não vou ser ninguém aqui derrotando esses bichinhos. Realmente, essa daqui é melhor pra farm do que a outra fruta que eu tava. A outra fruta não é ruim. Não é ruim. Mas essa aqui pra farm realmente é melhor, gente. A galera que tá jogando tá sabendo legal mesmo o que tá rolando aqui. O que é bom, o que é ruim. O que vale a pena, o que não vale. Ó, já completei mais uma quest. Então, vou aprendendo, né? Deixa eu aprender pra mim poder ensinar pra vocês também. Brincadeira, gente. Eu vou aprender, eu não vou ensinar. Apesar de que eu só vou ensinar pra quem não jogou ainda e quer jogar, né? Tem muita gente que assiste aqui o canal e fala assim: ah, eu não conheci o jogo, vi você jogando e fui jogar também. Aí aprende comigo, né? Mas eu mesma tô aprendendo aqui na raça. Boa, gente, acabei de passar pra mais uma missão, mais uma quest aqui. E vamos ver, né, como é que vai ser. Meu cachorro ainda tá ali atacando os NPCs. E agora eu tô no nível 400, né? Agora quem tá comigo no 400? Aqui é 450. Mas o cachorro, ele tá agressivo, ele vai bater até nos mais fortes do que nós. Agora, como é nível 400, deve ser boss. Opa, tem um boss aqui. Será que é esse? Não, esse é boss 550. Gente, isso é meme? Isso aqui é meme aonde, gente? Isso aqui dá é medo. Olha, mano, o boss 400 tem uma árvore. Não sei não, hein? Esse jogo eu não sei não. Deixa eu pegar aqui. Deixa eu pegar aqui a missão. E vamos tentar. Já tá aqui errado aqui. Vamos soltar o cachorrão. Ih, o cachorrão aqui já é outro. Já veio logo outro cachorrão, gente. Eita! Olha que a árvore já tá apanhando muito aqui pra mim. Essa árvore não é ninguém. Ela não é ninguém aqui perto de mim. Olha só, o meu cachorro. Gente, essa fruta realmente, ela é ótima pra farm. Ela é ótima, não tenho muito o que reclamar dela. Olha o dano que eu tô dando, 19 mil de dano. Ai, não, não, não.
posso morrer, não. Cadê? Lança o cachorrão. Ele lançou um outro cachorro aqui, teve uma hora. Boa, ganhei 6 gemas. Gente, é isso que eu preciso. Eu preciso matar muito esse boss aqui pra ganhar muitas gemas. E poder comprar minha primeira raça, né? Que eu não comprei ainda. Minha raça nenhuma. Vamos ver, gente. Vamos ver. Vai. Não chega perto, não. Chega perto, não. Já chegou. E ela ataca. Ela ataca a neve. A árvore ataca a neve. Boa, mais 5 gemas. Eu preciso de 250. Vamos chegar em breve. Gente, ela é agressiva. Ela cai, ó. Eu já vou ter que lançar mais um cachorrão aqui já. Assim que carregar ali, eu ver. Porque meu cachorro já tá morrendo. Pega ele. Pega ela. Vou ficar só olhando aqui. Vou ficar só olhando. Olha, mas ela é agressiva. Ela bate de volta. 7 gemas agora foi o máximo que eu ganhei. Nossa, podia ganhar de 10 em 10, né? Em algum outro boss em breve deve dar. Em algum outro boss em breve. Boa, completei a missão. Mas esse boss aqui é o único que vai me dar as gemas. Então eu vou permanecer nele um pouquinho ainda. Boa, gente. Eu já completei até a próxima quest ainda. E meu cachorro ainda tá acabando com a árvore ali. É, eu vou finalizar ela aqui mais uma vez. Rapidinho. E vou... Eu tô com 200 gemas, né? Então eu vou ver se tem outro boss aqui pra me atacar. Eu acho que eu vou atacar só boss. Porque como a missão é pegar a raça, né? Eu vou upar de ilha também. Mas eu quero mais é pegar a raça. Tá faltando pouco, então vamos. Vamos ver se esse boss aqui a gente acaba com ele fácil também. Ou se eu vou precisar de muita coisa. Gente, dá muito medo, filho. Tá maluco. Ô, não é à toa que esses caras estão tudo lá dentro do escape room, dos jogos de terror do Roblox, mano. Não é à toa. Você tá doido, filho. Ele ainda vem rodando. Olha só, olha aí. Olha o poder que ele lança, mano. Eu não entendo esse meme, gente. Eu não entendo, mas é engraçado. Deve ser algum youtuber, né? Bom, ganhei 8 gemas. Faltam 30 gemas. Meu cachorro ainda tá acabando com a raça dele, então eu vou continuar aqui um tempinho. Boa, eu gosto desse dog. Vambora, dog. Vambora, dog. Gente, eu vou conseguir agora as últimas gemas e pronto. 250 gemas e agora eu vou conseguir a minha primeira raça aqui do MC, né? Vamos ter que voltar lá. Eu acho que eu consigo voltar. Ah, eu botei um spawn point aqui, né? Um spawn aqui. Pois é, agora então eu vou ter que voltar de voo. Eu acho que essa foi sem voo, né? Eu vim de voo. Cadê? É isso. Agora você tem que lembrar onde era a ilha, né? Porque eu esqueci. Eu acho que é essa aqui. Eu acho que é essa. Tá parecendo, mas não parece também. Não é, não é. Essa aqui parece a jungle. Cadê, mano? Ah, mas essa aqui também parece a jungle. Caraca, agora eu me perdi. Não, eu acho que eu me achei, gente. Essa aqui, a primeira ilha. Já me achei. Aí agora que eu me achei, tem barco, né? Mas acho que o voo deve ser mais rápido. Mas vamos ver. Tá aqui. É aqui, gente. É aqui nesse cantinho aqui que eu vou conseguir a minha primeira raça. Tomara que eu pegue uma boa raça. E tá aqui, né? O meu dogão que me ajudou muito nessa missão. Foi eu e ele aqui agora. Eu e ele contra o mundo, enfrentando tudo. E vamos ver, vamos comprar. É claro. Ih, a gente nasceu o quê? A gente nasceu o quê? Ah, não. Eu não vi humana, não, né? Eu não fiz tudo isso pra vir humana, não, né? Peraí, como é que eu sou humana? 25%. Eu sou humana. Deixa eu ver. Eu tenho bastante ponto pra eu colocar aqui, mas eu sou, gente. Eu não sei o que que eu sou. O que que eu sou? O que que eu sou? Gente, acabei de descobrir como é que vem a raça. Tá aqui, ó, no meu cartãozinho. A minha raça é humano V1. Tem como, então, ter o V2, né? Pelo visto, tem escrito V1, mas sinal de que tem como ter o V2. E, gente, eu vim humano, cara. 250 gemas pra vir humano. Ah, não, eu vou ter que... Não, não é possível, não é possível. Eu não aceito isso. Tem alguém querendo fazer trade comigo aqui. O que que ele quer trocar? Eu posso... Mano, olha quantas frutas míticas eu... Míticas não, lendárias, né? Olha quanta fruta lendária eu tenho. É muita fruta lendária. Tudo que eu ganhei aqui dos inscritos. Dos inscritos e do pessoal que nem era inscrito, mas me conheci e começou a me dar um monte de presente. E eu tenho muita grana pra girar, mas como eu tenho muita fruta agora e eu tô com essa boa pra farm, eu vou farmar pra tentar, né, gente, ver qual vai ser, se eu consigo pegar uma raça melhor. Só onde tem gente querendo negociar comigo pra trade, mas eu não tô muito afim agora. Agora eu tô muito afim de pegar a minha nova raça. Então vamos voltando pra ilha que eu tinha que ir, que eu nem lembro mais qual era, é aquela lá. A minha próxima missão seria aqui nesses bichinhos aqui, gente. Ai, mas eu acho que eu vou matar eles. Eu ia matar o boss direto, mas deixa eu pegar os happy. Eu gosto deles. Vou pegar eles, pera aí. Eu não vou ganhar gema aqui, né, mas eu vou matar ele só uma vezinha, só pra dizer que eu não matei. Os happy. Eu gosto muito desse... Esse meme eu gosto, gente. Esse meme eu gosto. E esse eu entendo, né? Quem não entende também? Happy. Boa. Matei aqui. Upei uns níveis, então quanto o meu dogão... Pega ele, dogão. Que isso? É, só porque eu parei de ver, você parou, né? Entendi. Não entendi. Como eu quero gema, né, gente? Eu vou ficar matando só os boys. E também eu percebi que com os boys aqui, dá pra gente... Como é que fala? Dá pra gente upar nível, né? Então eu vou upar todos os meus níveis com esses boys.
coisas até eu pegar mais gemas aqui, porque eu não vou gastar Robux com isso, né? Eu vou pegar, e não é difícil. Vamos juntar aqui. Eu acabei de ganhar um acessório chamado Sus Face. Vamos ver o que, que é esse Sus Face. Será que... Caramba, é verdade, gente. Eu não tinha parado pra pensar. Eu tô matando os bosses e os bosses dropam itens, né? Eu não sei se eu ganhei item daquela boss árvore ali, mas eu acabei de ganhar um item desse boss aqui, né? Deixa eu ver. Eu tô com 89 gemas já, mas eu quero ver itens, né? Deixa eu ver aqui. Acessórios. O acessório dá 666 de vida, 10% em dano na fruta e menos 10% no power countdown. Deve ser um acessório bom, né? Vou ficar usando, até porque vai me dar muita vida, e vida eu tô precisando muito aqui, porque toda hora eu posso morrer, né? Esses bosses são bem mais fortes do que eu. E também, vou ficar usando porque ele dá 10% de dano no ataque a mais, né? Então, quanto mais ataque, melhor. Olha só o dano já, 33 de dano no total. Eu vou colocar os status que eu tenho aqui, 87, tudo em fruta, pra gente chegar logo no 1000. 1000 de 1000, tá? De status, de ponto, em poder de fruta. Vamos ver como é que a gente tá agora, né? Ai, gente, esse aqui é o ataque que eu menos gosto, esse X. Quando eu não consigo acertar ele, né, eu acabo errando. Óbvio que se eu não conseguir acertar, eu errei. Aí, eu não seguro ele, ó, dou um clique, esqueço que tem que segurar. E também, quando eu seguro, ele dá quase nada de dano. Esse foi o que eu menos gostei, foi o X. A não ser que eu esteja usando muito errado, né? Não sei. É isso. A gente vai pra outra missão agora. E eu só preciso de mais de 2 diamantes. Então eu vou matar ele só mais uma vez aqui. Porque como eu preciso só de mais 2 diamantes pra tentar pegar a próxima raça. Vamos ver, né? Se eu consigo. O cachorro. Só vamos ver agora o cachorro fazer o trabalho dele. E é isso. Consegui. E vamos, né? Porque eu vou pegar aí essa raça. Tomara que não venha humano de novo. Gente, e essa fruta é parecida com a flopa. Só que é douradinha, né? Asinha. Beleza. Gente, é agora, né? Agora eu tô com um item novo. Eu e meu outro dog, que eu tenho dois, né? Os meus dogzinhos. O outro não me deu sorte. Vamos ver se esse vai me dar. Vamos ver. E... Rabbit! Finalmente! Eu vi escrito ali em cima agora. Eu não tinha visto da outra vez. Mas agora eu vi. Vamos ver aqui no meu cartãozinho. É aqui, olha. Raça Rabbit V1. Tá bom, né, gente? Tá bom. Um Rabbit, assim, pra primeira, né? Peguei minha primeira raça. Eu não sei como é que faz pra ter se o V2 é fácil. Mas eu já vou investigar. Mas aí eu quero ver o que eu ganhei de vantagem. Deixa eu ver se eu tenho as orelhinhas. Vou tirar esse acessório aqui só pra ver se eu tenho. E eu tenho! Que bonitinho! Tô Rabbit, tô muito Rabbit. E onde é a minha próxima missão agora? Ai, mudei de ilha, hein? Mudei de ilha, hein? E nessa ilha aqui que eu tô ligada que tem item que tem que dá pra ganhar, né? Eu não ganhei o item da árvore, mas eu vou atrás, porque eu quero. Porque eu vou matar até ele me dropar. Ela vai ter que me dropar, aquela árvore. Ela vai me dropar. Toda hora onde eu vou, eu pego uma fruta, gente. Toda hora. O pessoal joga muita fruta fora aqui. É muito desperdício. Mas também é fruta muito baratinha, né? Peguei a missão aqui. Só pra ver se a gente consegue pegar o item que essa árvore dropa. Se ela dropa algum item também, né? Não tô ligada se ela dropa. Olha, não peguei nenhum. Gente, eu tô upando nível e pegando gema, mas nenhum item até agora. Só tenho 3. Esse daqui eu não peguei ainda, pelo visto. Pelo visto, ele é difícil. Se tiver, né, algum. Mas eu acho que tem, hein? Já upei mais uma ilha, mais alguma coisa na outra ilha e eu não cheguei lá ainda porque eu não consegui pegar o item. Gente, esse item tá difícil. Se tiver, né? Eu vou tentar a última vez aqui. Se não der nada, não tem jeito. Vamos ver. Ai, cadê o cachorro? Cadê o cachorro, cachorro? Cadê o cachorro? Cadê o cachorro? Meu Deus do céu. Eu tô lançando o cachorro, meu filho. O cachorro não vem. Boa, gente. Realmente não veio item nenhum, não. Mas eu vou colocar o outro item aqui que eu tava e eu tô com muito ponto já. Vou colocar tudo em vida. Como eu tô usando ataque de fruta, né? Coloquei tudo em vida agora pra mim ficar mais saudável, mais forte. E agora, queridos, é isso. Eu não sei se... os meninos falaram que me deram dobro de pontos. E também me deram... dobro de pontos, não. 2x mais... não, o que que eles me deram? Que eu nem lembro. Eles falaram que eles iam me dar um monte de coisa, mas eu não lembro, gente. Sinceramente. E eu também não sei se eu consigo ver aqui. Olha só, outra pessoa pegou e me deu outra fruta, gente. Lendária. Mais uma. Eu vou guardar. Obrigada. Eu vou aceitar. Eu acho que é inscrito do canal. Agora é quem, gente? Os cachorro cabeça de ovo aqui. Nível 600. É eles que a gente vai ter que matar. E eu já tô nessa... outra ilha aqui que é super diferente. E pelo visto o boys é lá, né? Eu já vou upando ela também. Agora eu sou da raça Mink. Eu não sei a diferença. Acho que eu tô bem rapidinha. Mas não sei se muda em alguma coisa de fato, assim. Eu
não sei dizer, né? Mas vamos ver. Tô aqui, ó, com a minha frutinha. Cadê meu cachorro pro cachorro me ajudar? O cachorro que tem que me ajudar agora. Porque agora esses NPCs aqui, eles não são tão lentinhos, né? Eles vão ter uma vidinha. Uma vidinha a mais. Eles vão ser mais fortes, com certeza. Vamos ver, gente. Vamos ver. Lançar um Z aqui. Eu gosto mais desses ataques que pega todos eles de uma vez, quando é muito NPC, né? Ó, já consegui o boss. Boa, gente. Mais um boss. Ou seja, três bosses. Eita, esse daqui lança uma banana e um gorila. É um gorila, galera. Nível 700 que eu tô. Nossa, foi para longe, né, querida? Esse poder. Ai, gente, meu Deus do céu. Calma, calma, que eu tô com medo de verdade de morrer pra ele, porque deve ser muito forte. Bora, lança o cachorrão aí agora. E até que não, hein? Até que aparentemente não. Até que ele tá... Até que o meu cachorro tá dando conta dele ali. Ó, até que o meu cachorro... Ainda vou ajudar ele aqui, chegar aqui. Ah, não, aí... Isso! Nível 700 já, gente, no MC. É muito, muito facinho farmar aqui. Muito facinho. Esse aqui com certeza deve dropar essa banana que ele tá segurando, mano. Lá ele. Mas ele deve com certeza dropar. Com certeza. E deve ser maneirinha. Deve ser uma espada, sabia? Deve ser maneirinha. Cadê? Cadê? Será que ele vai me dropar agora? Dessa vez que eu matar ele. Tomara que eu consiga. Peguei. Cat food. Ah, não. Peguei um cat food. O que é isso? O que é cat food? Inventório. Eu acho que eu peguei, hein? Acessório. Não, peraí. Ah, não. É, gente, eu acho que não peguei nada. Ah, eu peguei comida pra gato. Por que que serve isso? Já deixa nos comentários se vocês souberem, gente. Achei que fosse. Não, não tava escrito nem banana, né? Mas é porque, sei lá, né? Vai que o negócio é meme. Eu não entendo que é meme, não é meme brasileiro. Peguei! Peguei, gigante banana. Peguei. Peguei, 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 pô. Peguei. Cadê? Não é item. É acessório mesmo? Ah, é acessório. Achei que... Será que dá pra usar esse acessório? Só dá pra usar só? Deixa eu ver. Achei que dava pra atacar também. Esse item, gente, ele dá mais 20% de regeneração, mais 10% de dano lá no estilo de luta e menos 10% no melee cooldown. Mas beleza. Não é um item ruim. Ainda assim, eu vou continuar com esse item aqui, que ele é o melhorzinho pra farm agora. Eu acho, né? Na verdade, acho que não, hein? Desse daqui, deixa eu ver. Esse aqui dá 750 de coração, de defesa 5%. Esse aqui, dano em fruta. Esse aqui é ele que eu vou usar mesmo, porque ele dá dano de fruta. E eu quero, né? E eu quero. E agora, gente, tá acabando aqui com a raça do gorilinha. Ó, é agora. E eu ganhei mais comida pra gato. E passei pra próxima fase. Eu vou ver aqui onde é a minha próxima fase. Mas eu não vou fazer essa fase agora. Eu tô com bastante dinheiro, bastante coisa. Ai, que é isso? O meu cachorro ainda amassando os gatos ali. Os gatos não vêm pra cima de mim. E os meninos vieram cá e me deixaram mais fruta. Olha só, gente. Eu vou pegar tudo, né? Porque é só fruta boa. Olha só, olha só. Gente, a galera aqui que pega as frutas, parece que eles não querem, cara, as frutas. Eles querem só as míticas. Que isso, gente? As míticas não. Vocês meio que é mítica, né? Mas é lendária. Onde é a minha próxima missão? Cadê? Cadê? É naquela outra ilha lá, olha. Mas ainda tem muito mistério pra mim descobrir aqui, sabia? Porque, ó, deixa eu ver o que que tem. O que que é isso aqui nessa ilha? É o Slime Cat. Gente, esse item aqui, ele fala assim: miau, você gostaria de levar a minha banana por 350 mil e uma comida de gato? Aí eu acho que isso aqui é uma troll, hein? Eu acho que é uma troll, mas eu vou cair nessa troll. Vamos ver. Queria fazer isso. Eu troquei. Vamos ver o que que eu tenho. Ah, não, peraí. O que que é isso? Uma arma. Eu consegui pegar a arma de banana. Eu não peguei com o boss, mas eu consegui comprar por 350 mil e uma comida de gato. E a comida de gato eu peguei com um carinha lá, que dropou, né? Que era o gorila, ele dropou. Gente, fiz a minha primeira missão aqui e eu consegui uma arma de verdade. Deixa eu ver como é que ela é. Eu não tenho ponto, né, em arma. Mas deixa eu ver. Eita, eita. Agora não é só você que tá com a banana, né? Eita, gente, eu comi a banana. O X come a banana. Mas olha só. Eu tô dando nada de dano, né? Ai, chega uma pessoa aqui. Ai, gente, que é isso? Pera aí. Olha a banana. Gente, o X é pra comer só. É só pra comer a banana. Só serve pra isso. Ah, eu acho que o X de repente recupera a vida. Deixa eu ver, porque eu nem vi. É, o X recupera a vida, gente. Isso aqui é bom pra caso a gente esteja aí no PVP. Não sei se dá pra colocar, mas eu já pensando aqui, né? Recupera a vida. Ou se a gente estiver matando o boss, estiver morrendo. Já usa, gostei, gente. Vou comer aqui de novo, ó. Aí recuperou muito da minha vida. Legal, gostei muito desse item. E mais uma pessoa me deu mais uma fruta lendária. Mano, o que que tá acontecendo com esse vídeo? Duas frutas lendárias. Obrigada. Mano, obrigada.
Como assim, gente? Esse foi o vídeo que eu mais ganhei fruta lendária na minha vida. Na minha vida. Óbvio que eu vou botar na loja, né? Vamos ver quantas eu já tenho no total. Vamos ver aqui. Vamos ver. Olha só, eu tenho 5 Floppa Power, que foi a primeira que eu ganhei no vídeo jogando aqui no Memecia. Eu tenho 5 Dark Power, que eu nem usei ainda. Eu tenho 7 Dog Power. 7, que é essa que eu tô aqui comendo agora, que eu gostei pra caramba. Que é boa pra farm, que me falaram. Tenho 7 dessa. E tenho mais 5 Dog Power. Mano, como assim? Pra quem não tinha nada, eu comecei. Eu sou a iniciante mais rica nesse Memecia. Obrigada, Infinity. Um beijo. Obrigada pra todo mundo que me deu uma frutinha dessa aqui nos vídeos. Vocês, todos vocês que apareceram. Obrigada. Tamo junto, amo vocês. Olha só, gente. Eles me deram mais. Mais. Vou perguntar. Gente, eu tô em dúvida, né? Vou perguntar se ele tem certeza disso que ele tá fazendo aqui. Porque é muita fruta mítica pra uma pessoa só. Vou te dar uma flopa karma aí. Sim. Gente, eu vou falar. Eu tenho um monte já. Eu ganho toda hora, gente. Eu tô passada. Olha só, mais uma. Mano, isso aqui tá bizarro. Isso aqui tá muito bizarro, gente. Toda hora eu ganho uma fruta mítica, não, lendária, né? Toda hora eu ganho uma fruta lendária. Manda um abraço pro Kafa. Pode deixar, Infinity. Seu abraço tá dado. Tamo junto. Bom, gente, agora, né, eu tô com 147 gemas. Eu não sei se vale a pena eu ficar com a Mink, mas eu acho que vale. Então eu vou ficar com ela aqui por um tempo. Eu tô aqui com esses itens que eu consegui. E agora com uma espada, né? Não tenho mais um cabide, agora eu tenho uma banana. E eu gostei, né? Depois eu vou tentar usar ponto e espada pra ver como é que vai ser. E eu ainda não tenho estilo de luta. Então, se você gostou desse vídeo e quiser me indicar algumas coisas pra fazer aqui no MC, deixa nos comentários. E não perde o próximo vídeo pra mim ir em busca do meu primeiro estilo de luta. Um beijo e até a próxima aventura. Fui!